Local, né? Que a Muito zona rural é bem, muito rica muito nisso bem, aí. Augusto. Lá em Luiz Carlos, boa parte dessas casas restauradas, elas hoje funcionam restaurantes, até porque o trem chega lá com 3 vagões e tem o acesso por terra também para a pessoa aí, quem quiser que sua família vai. Então a cidadezinha, que é uma vila, ela fica lotada de turista. Então o que tem de ateliês que surgiram em função disso, de artesanato que surgiu em função disso, então movimentou toda a Sim, a economia economia. dessa vila, né? E a quantidade de restaurantes que surgiram lá também, né, com comidinhas típicas e tudo mais, é muito grande. E aí, a nossa intenção é isso também. Turistificar uma região, Gera na essa verdade, economia passa por alternativa, aí, é né? importante, hein? Você começa a mexer com várias partes da economia, como a gente falou ainda há pouco, né? Você movimenta tudo, a gastronomia, os guias de turismo começam a trabalhar mais, o artesanato, a vendedora de doce, o vendedor de água de coco. Mas é interessante. Né?